Roberto Alcântara, seu canal informativo e eclético, agora prestando serviço à comunidade. É legal, né? Ó, pessoal, é o seguinte: existe um cidadão, se é que se pode chamar assim, que ele está se aproveitando do trânsito e fazendo assalto a veículos. Isso é uma constância em Santo André. Ele espera criar um trânsito, quando a pessoa não consegue se locomover, ele chega armado e pega os pertences, né? Isso não é só ele, mas existem outros. Então, por isso que eu aconselho, não fiquem de vidros abertos, fiquem atentos, né? Pessoas andando a pé no meio do trânsito, fiquem realmente muito atentos. Eu vou colocar a foto deste aí, que esse aí está realmente toda hora. Esse aí parece que tirou por clientes o pessoal em trânsito na Avenida do Estado. Então, compartilhem essa foto, compartilhem esse pequeno vídeo que foi feito dele, para ele se tornar realmente famoso e a polícia prendê-lo, ok? Isso também serve para outros estados como alerta, né? Então, tá aí o vídeo, compartilhem, façam um trabalho realmente para ele ser conhecido nacionalmente. Um abraço, até o próximo.